Chegou o assunto Luizito Soares, eu vi no canal A Dupla hoje, já no vestiário Colorado, né? Chegou, já tive essa confirmação e, obviamente, isto não me foi confirmado, Meneghetti. O Inter tenta também normalizar publicamente essa questão do Soares. Diz que acontece, até porque o Inter também teve jogadores como o Wanderson e o Johnny dando algumas declarações relacionadas ao clássico. Mas chegou e é bem possível que isso seja utilizado para a motivação dos jogadores. Vocês querem rodar o Wanderson agora? Podemos rodar? Roda. Roda. Eu só queria falar um pouco antes. Só deixa eu falar um ponto antes dessa Vamos situação. Lá, um ponto. Eu acho que o Inter está fazendo certinho. Eu acho que o Inter está muito... Isso é um ponto muito interessante para o Beira-Rio. Quietinho, né? O quê? Porque gostinho, o Inter tá. Os gaiteirinhos lá estão tudo quietinho, Meneghetti. A hora do baile é 8 da noite, do show, do espetáculo. Estão quietinho aqui. Tá, deixa lá, deixa lá. Deixa a gente fechar. Peraí. Olha o caráter do jogo. Estão só preservando o gol. Cortaram ali o Soares, né? Tiraram de contexto que ele disse que prometeu o gol. Corta aí, por favor. Tem baile na arena. Domingo, 8 da noite. O Inter vai dar um baile no Grêmio. João Batista Filho. Pode cortar? Tá dito? Não, tá bom. Então, segunda-feira, no Donos da Bola, eu quero que abra o programa, viu, Paulinho? Mesmo que eu não esteja aqui. Passa pro Renato. Com o baile. Isso. Com o baile. Eu mando aqui, não tem problema. Manda pro Renato. Vou mandar pra ele depois. É, ele fica, baile, tu fica todo dia no WhatsApp com ele e fala mais arena. Uma vez. É isso que vai acontecer. Tchau. Parabéns, viu, JB? Parabéns. Não, se tu bem. Queria dar alguma coisa pro Grêmio, tu conseguiu. Tu acha que vale um vídeo no nosso canal? Eu vou fazer no meu. JB diz que vai quando ter terminar, baile. Quando terminar o programa aqui, eu vou fazer no meu. JB diz que vai ser baile na arena. É isso aí. E do é Inter. Que... Baile do Inter. Pra quem tem... Que caráter, hein? Não. Pra quem tem capacidade pra alcançar, sabe que a questão... Sim, que é o meu caso. Obrigado. Tu vai questão... assumir essa responsabilidade? É, não, eu assumo. O Soares assumiu a responsabilidade. Eu assumo. O Soares foi legal. Deixa eu dar a mesma declaração, então. Aliás, eu assumo as minhas responsabilidades. Pode cortar que eu mando pro Renato, não tem eu, problema. Eu assumo as minhas responsabilidades, Agora é a hora que tu diz que não é bem assim, que não precisa, não, tira a minha responsabilidade. Não, eu assumo as minhas, não tem problema. Agora é a hora que tu dá uma amenizada, não. Não, tu disse que vai ser baile na arena. Uma das declarações mais maravilhosas do Grenal, o cara dizendo, ele chegou aqui e disse assim, ó, pra mim não tem adaptação, eu tenho que chegar e eu tenho que fazer gol. E ele, foi a primeira promessa que ele fez, ele foi lá e cumpriu. Aí a gente tem um cara dizendo que vai fazer bons jogos no Grenal, nos Grenais, vai fazer gols e tudo mais. E ele vai cumprir já a partir de domingo. Não, eu também acho, mas a questão é a seguinte, é bacana, e aí a gente fica assim, meu, não foi desrespeitoso, não foi ofensivo e tal. Só pra colocar, o que eu acho, tá? É óbvio que eu fiz uma figura de linguagem para quem é minimamente decente intelectual. Não tô arregando tá, nada. Vai, deixa eu falar, então Meneghetti, porque eles não deixam eu falar. Tá falando uma hora e meia. Cara, o Inter ficou quietinho a semana inteira. Bonitinho. Pá, treinamentinho ali, ninguém sabe o time do mano, mas na verdade todo mundo sabe aí que o Tagore tá dizendo que é metaverso. Na realidade é, sei lá o que ele tá dizendo, porque é aquele negócio de tu tá ali com as tuas cartinhas e tu não dá, tu fica jogando com o teu adversário. Será que eu vou te dar um, como é que é a carta é blefe, boa? Zap, não sei o que, blefando, isso aí. Obrigado. Ah, será que eu vou vir por truco, por retruco, sei lá o que, eu não jogo carta. Tá, mas tudo bem. O Inter, o silêncio do Inter, o morro tá muito silencioso.